amigos, senhores e minhas senhoras, estão na presença do rancho folclórico São Martinho de Guilhabreu, Vila do Conde, que representa a região do Douro Litoral. Como puderam apreciar, entramos com uma entrada, com uma ida à Romaria. Isto quer dizer que aquilo que os rancho folclóricos representam, o povo de há cerca de 100 anos, antigamente andava tudo a pé, e quando iam para o campo ou para uma romaria, levavam sempre um farnel para aconchegar um bocadinho o estômago, para depois poderem fazer o seu trabalho de campo ou então se divertirem na festa. Foi isso que nós fizemos e vamos então começar com mais ou com uma primeira dança para vocês com o nome de Ovira da Nossa Terra. Thank you.
e esta música e dança que fala da nossa terra, da nossa linda Ilha Breu e sobretudo a sua igreja, vamos para uma música que vários grupos do país cantam e dançam. A primavera é a rainha das flores. Thank you.
Obrigado, meus amigos. Como sabem, antigamente não havia instrumentos. Se havia, eram muito poucos e normalmente as pessoas dirigiam-se a pé para todo lado e cantavam tanto nas ruas como nos campos ou em casas de lavoura. Portanto, o cantar à capela é um exemplo daquilo que se fazia há muitos anos atrás. De seguida, vamos para um vira. E um vira porquê? Vira rasgado. É um vira porque Guilherme Abreu, além de ser muito agrícola, também tinha uma das maiores indústrias daqui da região, que era as pedreiras. E como não tinha gente suficiente, vinham pessoas de vários locais aqui do norte do país, algumas chegavam a vir de Fafo e Mondinho, e daí deixaram as suas raízes cá. Portanto, para todos vocês, o vira rasgado. Muito obrigado mais uma vez. E
como sabem, os grupos folclóricos, não somos só nós, têm a obrigação e o dever de representar o seu povo ou aquilo que eles faziam, mais concretamente. Portanto, nós vamos tentar exemplificar aqui em cima do tabuado, nesta próxima dança, aquilo que se fazia com a cultura do linho. Vilhabreu é uma terra de bastantes nascentes de água, incluindo o Rio Donda, que desagou lá em Baixa da Bruge, e por isso antigamente semeava-se o linho. Linho esse que tinha várias tarefas, desde o semear, arrancar, pôr de molho no rio, ir ao moinho, depois o espadelar e o ripar, e depois então é que ia tecer. Portanto, se repararem, em cima do tablado tem uma senhora com um cortiço, com um linho na mão e uma tábua que se chama espadeladeira. Isto é, vai espadelar, ou seja, tirar o resto das cascas que não saíram no moinho. Porque o linho é, parece aquela palha do centeio do trigo. Só o miolo é que sobra, portanto, a parte de fora é para sair. E os dançarinos, se repararem também, os homens têm um pente em madeira, mas que antigamente era feito em ferro, com cerca de 1 metro ou 1,5 metro, e que normalmente era amarrado à cabeçalha do carro de bois, para poderem estar os homens de um lado e do outro a ripar o linho. E é o que vamos exemplificar, pois as mulheres têm um molhinho de linho natural, por vezes somos nós que temos que o semear, e há anos que ele não reproduz, estamos a ficar sem linho, mas isso é outro caso, não é? E vou exemplificar durante a dança, ou passar o linho no pente. Portanto, para todos vocês, a tirana vira das lavradeiras. Muito obrigado, meus amigos. Queria pedir ao grupo que se segue para se ir preparando. Vamos fazer esta música mais a saída. E a música que segue é a continuação do ciclo da agricultura, ou seja, as desfolhadas. Vamos para ouvir as desfolhadas e, como alguns sabem, porque já são mais idosos,
e os mais novos nem imaginam como era antigamente. Mas vão ver aqui em cima do tablado aquilo que se fazia numa casa de lavoura, numa desfolhada, por exemplo, numa sexta ou num sábado à noite. Isto é, antigamente havia muitos solteirões e solteironas também, não é? Só que às vezes aparecia uma miúda mais bonita e, é claro, havia sido mais do que um pretendente. E por vezes isso acontecia, que aparecia uma pessoa da família e às vezes até dava porrada. Portanto, para todos vocês, meus amigos, desculpa que eu entrei aqui, confundi um bocado a coreografia da música. Portanto, o Via das Folhadas é da seguinte maneira. As pessoas, quando vão na casa dos lavradores para desfolhar, e aparece o chamado abraço, aquela espiga vermelha, normalmente as pessoas vão dar um abraço a quem gosta. Portanto, meus amigos, peço desculpa da maneira que eu estava a informar. É outro ver, é ouvir a roubar e não ouvir a desfolhada. Portanto, para todos vocês, ouvir a desfolhada.